Ah, eles estão-me a assustar. Temos que ir rushar, senão eles matam-nos. Tenho uma ideia, mas não sei se isto vai resultar. Se não resultar, não resulta. Bora? Dispara. Já, resultou. Bem. É que bom ter as que eventualmente poderão ser. Sim, eu só vim buscar esta sniper que está aqui. O S Corona 19, né? E também está outro gajo. Eu acho que matei, está quase morto. Uau, tem um controller player. Matei. Matamos. Bem.